Olá, começa agora o Sala de Aula na TV com o tema Fotojornalismo. Aqui nós abrimos espaço às produções dos estudantes de graduação da Unesp. Nesta temporada nós apresentamos os trabalhos desenvolvidos na disciplina Fotojornalismo 2, ministrada pelo professor Francisco Machado Filho. A cada programa, os estudantes vêm comentar as produções dos ensaios fotográficos de temas livres. Hoje nós vamos conhecer o trabalho intitulado Matriz das estudantes Bruna Vatiero, Júlia Bergamaschi, Jaqueline Neves, Vitória Ribeiro e Maria Eduarda. Aqui no estúdio nós recebemos a Júlia e a Jaqueline. Meninas, muito obrigada pela participação de vocês. Muito obrigada, Muito obrigada, a gente te agradece. <laughs> para a gente começar o nosso bate-papo, como que surgiu a temática e a que se refere Matriz? Bom, é, Matriz, a gente a gente deu esse nome para o projeto porque Matriz remete à origem. Então a gente quis fazer esse ensaio justamente para resgatar essa questão da autoestima dessas mulheres que são pessoas que estavam em situação de rua e agora elas estão na, na casa de passagem feminina aqui de Bauru. Então a gente foi até lá, conversou com elas. Elas têm um dia da beleza toda sexta-feira. Então a gente quis registrar esse momento, justamente para resgatar essa questão da auto autoestima, né? Que a autoestima ela tem que vir da gente. Então por isso a gente escolheu esse nome nessa questão da origem da autoestima dessas mulheres eu acho interessante também falar sobre a situação. Por que a gente pensou em fazer né, esse, esse trabalho? É, a gente faz parte do Fato da Rua, né? que é um projeto de extensão da faculdade, que é um jornal feito em colaboração com pessoas que estão em estação de rua e pessoas que já estiveram em estação de rua. E aí a gente tem esse contato direto né? com a, essa população que está na rua. Então a gente via muito é, dessa. É como se eles fossem invisíveis. É como se as pessoas não vissem né, que eles existem. Então a gente via que as pessoas passavam pela, pelos moradores de rua na, né, na rua e não era como se aquela pessoa ela não tivesse lá. Então a gente começou a pensar em uma maneira de tornar todo esse processo mais visível. Né? Então, foi aí que a gente teve a ideia de ir na casa de passagem, porque é um projeto que a gente já trabalhava há algum tempo. Né? A gente já tinha essa parceria com a casa de passagem. Então, quando eles, elas disseram que ah, a gente tem um dia da semana que a gente faz, é o dia da beleza. A gente falou, meu. Não tem como ser melhor do que isso, porque essas mulheres todas têm histórias de vidas completamente diferentes, e elas, por terem histórias completamente diferentes, é, é interessante ver que cada uma na hora de se maquiar, na hora né, de se arrumar. Tem a sua personalidade, tem a sua forma de como prefere o cabelo, como prefere o olho. Então, é muito interessante ver todo esse processo. E foi daí que a gente tirou a ideia de fazer uma atriz. Porque a gente queria dar visibilidade, não só às mulheres, mas também à beleza delas, né? Porque a gente sabe que quem está em situação de rua não tem tempo para se cuidar, não tem é, condição de se cuidar, muitas vezes. Então, dar essa oportunidade para elas e elas serem fotografadas foi muito legal. Vocês comentaram esse vínculo que vocês já têm extensionista, né, que é essa devolutiva para a sociedade daquilo que a universidade oferece. Sim. Pensando numa prática, né, jornalística por meio da fotografia, né, como que vocês aliaram tudo isso e, e diante dessa visibilidade que vocês criam, garantir a essas personagens, né, O jornalismo se alia nessa proposta, o fotojornalismo se alia, fotojornalismo se alia nisso. Então, eu acredito que a sociedade no geral, ela não tem esse conhecimento, ela não sabe como essas pessoas vivem, elas não sabem o que essas pessoas já passaram, o que elas passam agora. Então, o jornal, o Fatos da Rua, ele está justamente para trazer à tona tudo isso. Então, a gente foi lá, a gente tirou as fotos, as fotos vão sair no nosso jornal também. Então, eu acho que esse vínculo da, da fotografia, do fotojornalismo, do jornalismo junto com esse trabalho que a gente faz, ele é. É essencial, assim, eu acho que foi um trabalho muito bacana a gente ter feito isso justamente para mostrar quem elas são para a população bauruense. Né? É, eu acho também interessante, é, porque apesar do fato de ser um projeto de extensão, a gente tem muita, é, muita mobilidade, assim, a gente não precisa ficar seguindo uma, uma normativa acadêmica. Então, a gente tem muita autonomia. Então, eu acho interessante essa forma da gente conseguir é, trabalhar essa nossa autonomia de uma maneira muito social, porque é, a gente sabe que os projetos de extensão, existem vários tipos de projetos de extensão, e o Fatos né, é, é um projeto de extensão que ele não apenas é um projeto de extensão, mas ele ajuda as pessoas. Né? Então, a gente dá essa visibilidade para as pessoas que não têm essa visibilidade já numa sociedade totalmente é, distante de tudo isso. Né? Então, assim a gente quis devolver para... Né, o público, aquilo que a gente recebe da universidade, que é, é a forma da, da gente conseguir escrever, porque a gente precisa fazer o jornal. Então, as aulas que a gente já teve, o contato que a gente já teve com esse mundo acadêmico, só que também devolvendo de uma forma muito mais social, pensando nessas pessoas que a gente né, que a gente conversa, que a gente faz em parceria junto, porque eles são o foco do nosso jornal, né? Eles são o principal. A gente a gente quer abraçar eles de uma certa forma. E como que foi chegar a casa de passagem para fazer o agendamento para a gente começar a planejar a pauta da produção, da execução desse ensaio fotográfico? Bom, foi uma coisa muito natural, assim, porque como a gente já frequentava a casa de passagem, a gente acabou criando laços com as mulheres, então a gente foi perguntando para elas, tipo, e aí, a gente pode vir tirar umas fotos, não sei o quê. Então elas abraçaram, assim, sem, sem resistir muito. A única coisa foi que a gente teve que ter um termo de, de imagem, né? Delas deixarem a gente tirar as fotos por escrito, elas tiveram que assinar. Mas acho que foi a única burocracia que a gente teve que enfrentar. Mas foi bem natural, assim, a gente <laughs> combinou um dia, a gente falou, não, tal dia a gente vai vir aqui e vai tirar foto de vocês. Aí a gente foi até a casa, elas começaram a se arrumar e aí... Foi bem natural, assim. É, vocês fizeram um levantamento de informações ou um guia de roteiro, de fotografias que seriam imprescindíveis para contemplar o ensaio? Então, eu acho que assim, é, todo o nosso contato com a casa de passagem, ela, ele foi muito delicado. Então, quando a gente começou a fazer o nosso trabalho com fatos, né, a gente teve que chegar com muita calma, porque eram mulheres que estavam em situação de vulnerabilidade social, mulheres que, né, que tinham sofrido violência de vários tipos. Então, a gente, e, e é, é rotativo, né, a casa de passagem ela não é como um albergue em que as pessoas ficam lá por muito tempo. Então, assim, máximo de três, seis meses as pessoas já estão indo embora, então ele é muito rotativo. Tem mulheres que aparecem lá, ficam assim, sei lá, dois dias, e depois já vão embora porque não gostam né então não gostam porque assim é difícil imagina você tem a sua liberdade um pouco reduzida e algumas mulheres né estavam há tanto tempo em situação de rua que elas preferem ficar na rua então tem toda uma questão então a gente teve que chegar com muita delicadeza para a gente conseguir alcançar essas mulheres e, e para a gente conseguir também ter essa liberdade de tirar foto delas porque muitas delas foram é, em alguns momentos foram um pouco se, se sentiam envergonhadas, né? elas falavam, ah, não, mas eu não sou bonita, porque eu vou tirar foto? Né? Então, a gente foi tentando né, é, meio que manejar isso de alguma forma, para que elas se sentissem confortáveis com a nossa presença, tanto como fatos da Rua Jornal, tanto como uma fotografia para o nosso trabalho de, de foto, jornalismo. Então... A gente fez um roteiro inicial, a gente tentou seguir esse roteiro. A gente mudou algumas coisas porque a, a, o próprio ensaio foi uma surpresa, muitas coisas foram acontecendo, né? Então fotos inesperadas, momentos, até porque as mulheres elas têm personalidades muito fortes. Então a gente teve que fazer algumas alterações. Mas a gente também fez um estudo, assim, é, basicamente de, de como a gente poderia transmitir toda essa questão de força feminina. Né, que está sendo que estava sendo muito em voga na casa de passagem. Vocês são cinco mulheres executando o trabalho de ensaio fotográfico. Vocês acreditam que isso né, foi propositivo de, ao pensar essa identificação, para que as mulheres se identificassem com vocês também, e houvesse essa maior liberdade, essa maior sensibilidade para os registros? Com certeza. Com certeza. Acho que elas não se sentiriam confortáveis se fosse um homem tirando foto delas, né? Porque, não sei, essa questão da identidade, de você se identificar com o próximo. A gente sempre tenta ficar o máximo, assim, horizontal em relação a elas, assim, sabe? Tipo, a gente não, não chega lá com ar de superioridade, nem nada, até porque isso não existe. Então, foi tudo muito na base da humildade e a gente acha que a questão... De ser, sermos mulheres, de estarmos lá frente frente a elas, de passarmos pelas mesmas situações de autoestima, enfim, que a gente sabe que passamos, infelizmente, mas eu, eu acredito que tenha sido essencial ser um grupo feminino tirando foto de mulheres. E sobre essas fotografias né, a produção, a execução em si dessas fotos que nós estamos acompanhando aqui no monitor, a gente comenta no nosso próximo bloco. O sala de aula na TV vai para um breve intervalo e já volta. Estamos de volta com o Sala de Aula na TV, um espaço aberto às produções dos estudantes de graduação da Unesp. Nesta temporada, o nosso tema é fotojornalismo. E aqui no estúdio nós continuamos com as estudantes Jaqueline e Júlia para comentar o ensaio Matriz. Meninas, nós falávamos acerca do cronograma de execução, né, Do espaço onde vocês realizaram as fotografias. Né, como que vocês, enquanto grupo, se dividiram para a realização dessa atividade? Bom, é, a produção da pauta foi realizada pela Maria Eduarda, ela também ajudou a gente com a roteirização, mas as cinco fomos essenciais no, no processo, né? Porque a Maria Eduarda ela não participa do projeto, então nós que participamos, a gente precisou estar mais diretamente envolvida, justamente para saber como funciona a casa, e, e, enfim. E a parte da fotografia foi a Vitória, ela quem tirou as fotos, ela tirou todas as fotos, ela já tem um conhecimento maior em relação a isso, porque ela trabalha com isso. E eu, a Júlia e a Bru, a gente acabou ficando lá para dar uma força para as meninas, ajudar elas na questão da pose, dar aquela força. Então, a gente estava lá o processo inteiro para realmente auxiliar, assim, porque rola o nervosismo e a gente precisa ficar lá para daquela força para elas nessa nesse processo de roteirização e aí no dia <laughs> da execução dessas fotografias que foi agendado junto à casa de passagem é né, que técnicas que vocês é, optaram para realizar as fotografias bem como o cuidado com a iluminação com o cenário no qual essas fotos foram tiradas então a gente quis dar prioridade para a casa de passagem sim então a gente escolheu a casa de passagem então todas as fotos que a gente tirou foram lá tanto no quintal quanto dentro da casa e a gente quis usar a luz do dia. A gente queria que ficasse o mais natural possível, como se elas não tivessem é, sido fotografadas, mas como se fosse um momento de descontração delas e a gente estivesse só registrando isso, né? Então é, a gente fez toda essa questão né, da para ver mesmo se a, a iluminação estava boa porque né por ser uma casa às vezes pode ficar escuro e tal mas assim no geral mesmo a gente não precisou de nada muito externo ao que a gente já tinha então, foi um trabalho todo muito natural. Então, a forma como a gente chegou até elas, a forma como a gente tentou desenvolver todo o trabalho e a forma como a gente tirou as fotos. Então, a gente usou a luz do dia, a gente tentou usar elementos da casa, então elas ficavam com as plantas, na escadaria. Então, a gente quis usar todos esses elementos juntos. Mas a gente não teve que usar nenhum tipo, a não ser a câmera em si, né? Foi Mas... uma câmera semiprofissional? Foi uma câmera profissional, né, profissional. da Vitória. Uhum. Então a gente não teve que usar nada além disso, né? Então foi tudo muito é, espontâneo, natural. Foi mesmo um, um processo de, de estar só registrando mesmo os momentos que elas já tinham, né? Semanalmente. E do total de fotos que foram tiradas nesse único dia que vocês participaram, né? Desse, desse dia que já era tradicional dentro da casa de passagem, né? Total de fotos. E quais, quais foram os critérios de escolha para chegarmos nas fotos que compõem o um ensaio fotográfico? Bom, o total de fotos, acho que foi, foi assim, em torno de 150, 100, por aí, porque não tem como ter muito controle, né, na hora de tirar mesmo, a gente acaba se empolgando. Mas a gente acabou reduzindo para umas 50 e aí acabou chegando nas 20. Foi bem difícil escolher, Sim foi mesmo. muito difícil, a gente sofreu muito olhando todas as fotos. Mas a gente tentou pegar um número de fotos igual de cada uma e, sei lá, as poses mais bonitas <laughs> ou que, que emitiam mais a questão da personalidade delas, pelo que a gente conhecia. Então, acho que o critério foi basicamente esse, sim. Foi muito difícil né, da gente escolher as fotos, justamente porque cada foto representava muita coisa. Então, quando a gente... A gente sentia meio que na hora que a gente estava excluindo aquela foto, que a gente estava pagando, né? uma parte importante, né, daquela mulher de se olhar, de se ver, de se é, sentir representada de alguma forma. Então foi muito difícil esse processo de seleção. Eu acho que foi a parte mais difícil do trabalho inteiro, né, porque a gente não queria, até porque a gente já tinha um contato com essas mulheres. Então a gente já a gente já tinha criado laços afetivos com elas, né? Então a gente está, semando, na verdade, quinzenalmente na casa de passagem. Então a gente já tinha criado toda essa proximidade. Então na hora de excluir as fotos e tal, foi muito complicado a gente realmente teve um, uma dificuldade muito grande mas depois a parte de edição quem ficou responsável também foi a Vitória e toda essa parte é, mais técnica e é, de, de edição mesmo a Vitória ficou responsável mas a gente a gente também ajudou nessa questão de é, de, de iluminação, de saturação, de contraste, enfim. Foi um, um foi um trabalho que a gente fez bastante em conjunto, mas a gente quis pegar características fortes em cada uma de nós e, e, e designar as tarefas a partir disso. Se a gente pudesse enumerar uma facilidade, uma dificuldade para essa produção do ensaio matriz, na opinião de vocês, o que seria? Facilidade, eu acredito que. O momento mesmo, porque foi muito descontraído. Então, eu não, acredito, eu não acredito que tenha sido algo difícil de se fazer, assim, a gente se divertiu bastante, foi um dia muito gostoso. E dificuldade foi o que a gente pontuou, né, na questão da escolha das fotos mesmo. Eu acho também que a questão é, da facilidade talvez tenha sido toda essa, essa é, proximidade que a gente já tinha criado com essas mulheres na casa de passagem, né? porque a gente acaba como a gente fica convivendo com elas a gente acaba se sentindo muito próxima e a gente fica muito é, muito machucada quando a gente começa a escutar as histórias de vida né porque são situações muito muito delicadas e muito difíceis então a gente sempre tem que ter muito um respeito a gente tem que ter uma aproximação muito lenta né então assim é, muitas das mulheres que estão lá não querem contato com mais ninguém elas né, já foram magoadas muitas vezes então elas preferem se né, ficar distante Antes. Então, assim, todo esse processo foi um processo muito, muito lindo né, na sua totalidade, mas a única dificuldade que a gente encontrou no trabalho em si foi justamente a questão da de, de gente delimitar quais fotos entrariam e quais fotos não, porque a gente achava que todas deveriam entrar. E na opinião de vocês, qual a avaliação final que a gente tem? Bom, <laughs> eu acho que é difícil dar uma nota para um trabalho assim, né? Mas eu acredito que de 0 a 10 eu daria um 10, justamente pela questão da, da interação, da experiência. Então não é como se a gente fosse tirar as fotos e nunca mais aparecer lá, sabe? Então eu acho que foi um momento que a gente teve com pessoas que a gente já conhece, que a gente já criou laço. Então eu acredito que foi um momento muito bom, assim, tanto pra gente quanto pra elas. Eu acho também que é, a avaliação que eu faria, na verdade, não seria sobre o trabalho, porque não foi um trabalho fazer isso. Foi uma experiência muito gratificante para nós. E eu acho que assim a minha avaliação é para elas mesmo, porque elas que deram a alma do nosso trabalho. Se a gente tivesse só que fazer uma sessão de fotos entre nós, talvez é, não fosse tão grandioso quanto Tirar fotos de mulheres que já viveram todos os tipos de situações possíveis que a gente consegue imaginar. Então, assim, o nosso trabalho, eu acho que a alma dele, a beleza dele, é justamente a gente estar tá trabalhando com essas mulheres. Não foi um trabalho, foi um momento muito prazeroso de, de muito aprendizado, que eu acho que é a principal, é, acho que é a coisa, a mais importante coisa, né, quando a gente está fazendo algum tipo de, de projeto na faculdade, a gente aprender, e a gente aprendeu muito. E, na opinião de vocês, qual é a foto mais representativa né, diante dos objetivos que vocês tinham, que vocês pontuaram no primeiro bloco com a realização deste ensaio? Então, eu tenho uma, eu tenho uma escolhida, você tem? Pode falar. <laughs> é, a minha foto, é, que eu acho que mais representa esse ensaio, é a foto da Sheila desenhando porque a Sheila é uma das mulheres que né, passaram pela casa de passagem e ela atualmente não está mais na casa de passagem só que ela é um ser humano único assim ela tem a imaginação dela é uma coisa fora de, do normal assim uma coisa que eu nunca imaginei que eu conheceria uma pessoa tão é, espirituosa imagine, é, imaginativa é, ela é uma explosão de imaginação e isso é incrível assim, ela vive num, num mundo dela que é um mundo muito lindo, sabe? Uhum. então é, quando ela, ela desenha né, eu, essa foto aqui, eu acho essa foto incrível eu acho que ela representa aquilo que a gente está fazendo tanto no fatos quanto no trabalho a gente está passando para frente aquilo que essas mulheres deixaram pra gente. Com certeza. É, eu acredito que essa seja a minha foto favorita também. Justamente porque o desenho faz parte da vida dela completamente. Ela desenha muito e ela sempre mostra pra gente os desenhos que ela faz, explica como ela fez, às vezes ela desenha na nossa frente. Então, não podia ficar de fora essa parte da personalidade dela, que na minha opinião é uma das mais fortes assim, não há mais forte, mas uma das. Se fosse para pontuar, isso faz muito parte dela e a gente deveria muito ter registrado. Então, é isso. Pra gente finalizar então, a Jaqueline antecipou dizendo que essas fotografias vão compor o jornal Fatos da Rua da Rua e há outras formas de divulgação. Como que vocês vão apresentar esse material a essas mulheres se já não apresentaram a quem organiza a casa de passagem? Bom, é, nós vamos divulgar no jornal, vamos divulgar nas nossas redes sociais também. Inclusive, já, já estão no Instagram do Fato da Rua. E o que a gente fez foi imprimir as fotos, três de cada, e entregar para elas na casa de passagem. Então, foi bem legal elas se olharem, verem elas bonitas na foto né, impressa. E tanto que elas mandaram para os maridos que estavam longe, elas ficaram muito felizes. Então. É, eu, eu acho que assim, teve uma cena, né, que me, que me deixou bem tocada, que é a Roselene, que é essa que tá aparecendo aqui agora. Ela não fala nunca, ela é muito reclusa, ela tem a cara sempre muito fechada, ela não sorria, a gente chega lá, a gente chegava lá, e ela tava sempre brava, muito brava, e ela nunca queria contato com a gente. E aí, nesse dia que a gente levou as, foto, as fotografias, né, ela, a gente mostrou uma dela. E foi a primeira vez que eu vi ela sorrindo. E isso foi muito emblemático para mim, porque... Eu não sei o que aconteceu com ela, não sei o que aconteceu com a vida dela, né? Eu não sei quais foram os caminhos que levaram ela a, a chegar na casa de passagem. Mas a única coisa que eu sei e que eu tive conhecimento naquele momento é que ela estava feliz, né? Então ela se viu, ela viu que ela estava maquiada, que ela estava bonita, ela é bonita, então ela se viu ainda mais bela. E então ela se sentiu bem, e foi a primeira vez que eu vi ela sorrindo, e isso me fez sentir bem é, emocionada também. Meninas, eu gostaria de agradecer a participação de vocês, parabenizando né, pelo trabalho desenvolvido e a todas as outras integrantes do grupo. Muito obrigada, muito obrigada. é um obrigada. prazer estar aqui, muito obrigada pelo convite. Com certeza, a gente que agradece a oportunidade. O sala de aula na TV fica por aqui, e agora você acompanha na íntegra o ensaio Matriz. Até a próxima!